tablet e tira o filtro. Você fica usando o filtro o tempo todo. Tira, mano, tá feio. Vou deixar assim, velho. Eu vou parar de fazer live com filtro, velho. Vocês ficam zoando muito eu, velho. Nunca vi gente pra zoar tanto, mano. Mano, tem um filtro mó bonito aqui, velho. Deixa eu ver. Tem um filtro mó bonito aqui, gente. Que deixa eu mó bonito, velho. Ih, acabou a luz. Acabou a luz aqui, velho. Mano, apagaram a luz aqui, velho. Quem que pagou a luz aí? Cadeira, cara. Olha, não queria dizer nada, mas com filtro é melhor. Oi, galera! E assim, gente, será que fica melhor assim? Acho que assim fica bom, né, véi? Vou apagar a luz de novo aqui, hein? Mano, que luz! Eu assustei vocês! Assustei vocês! Eu vou ficar assim então, galera. Eu vou gravar um pedaço do vídeo assim. Ô, oh, bora gravar um pedaço do vídeo assim? Tipo, com facecam, com chat embaixo. Vou gravar um pedaço. Mano, eu vou gravar assim, sem falar nada. Vai pro vídeo desse jeito. O pessoal do YouTube vai ficar tipo, que porra é essa, cara? O que tá acontecendo, mano? O Andy está chegando. Deita chat. Fisca brinquedo. Ele foi embora, eu acho que ele foi embora, galera. Eu tenho um probleminha. Eu vou gravar um pedaço de vídeo assim. Mano, o pessoal do YouTube vai marcar o horário. Vai falar, mano, em 4 minutos e tal, o que que aconteceu, mano? Por que que, caralho, era o coisa ali, o boneco? Vai gerar comentário, vai ser da hora. Pô, gente, não dá risada não, velho. Não dá risada não, o pessoal vai ver que é zoeira. Aí, agora eu tiro o filtro, mano, tira a facecam. Aê, velho. Mano, o pessoal vai ficar tipo, que desgraça é essa, velho? Por que que do nada o cara me liga o webcam? E por que que do nada tá o eu não sei o nome desse personagem, eu esqueci, velho. Amigo, estou aqui. Amigo, estou... Mano, eu tenho essa música aqui, deixa eu ver. Canta comigo, gente. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Se a fase é ruim e são tantos problemas que não tem fim, não se esqueça que ouviu de mim. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Ó, galera, meu celular é esse aqui, ó. Celular que trava pra caralho. Tá até tudo quebrado, ó. Mano, essa capinha, galera, ela era transparente. Olha isso aqui. 3 anos de uso. O celular tá novo, velho. Aqui tá novo, mano. Tá sujo só, mas... Aí quebrou aqui, ó. Eu não quero nem falar pra vocês como que quebrou isso aqui. Não vou nem falar como que isso aqui quebrou, mano. Isso aqui não... Não interessa a vocês, não interessa. Galera, tá aí, ó, Laguin, sou Poseidon, cara. Builder, na área, que não vai no Bard mesmo, gente. Cara, eu já fiz um oceano na mão, usando o Bard. Isso aqui pra mim é 5 minutos, velho. Vocês já viram o vídeo? Quem viu o vídeo eu fazendo um oceano aí, velho? Levanta a mão. Ó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó, enchendo, gente. Foto aqui, velho. Não, eu vou renovar. Caralho, olha a minha voz, mano. Nomear no próximo episódio, mano. Deixe nomes nos comentários aí, velho. Eu quero que meu vocês Deus. Nos comentários dessa botinha aqui, mano. Caralho, que... Microfone que é esse? Caramba, microfone de telemarketing que eu usava, véi. Sim, é da hora. Então vamos lá pro replay mod, mano. Meu Deus do céu. Mano, eu fiz isso aqui na mão, cara. Você tá doido. Desculpa. Eu mereço estar aqui hoje, véi. Não é possível, mano. Olha as coisas que eu faço, véi. Para que senão vai pegar copyright, véi. Muito obrigado. Mano, eu vou mostrar uma edição que eu fiz aqui, ó. Na hora que eu fui mostrar o mar, galera, tava difícil de mostrar o mar no survival. Porque o mar é gigante e meu PC não conseguia renderizar tudo, né? Aí eu falei assim, vou fazer uma cópia do mapa e vou colocar no criativo, aí eu só consigo voar e mostrar o oceano. E eu lembro que pra me fazer essa edição aqui, eu fiquei mais ou menos umas 2 horas, velho. E olha só como ficou. Ficou melhor do que eu imaginava, sério, mano. Então olha as músicas, olha as músicas, galera. E eu apresento o mar... De Delete Valley. Olha a edição. Caralho, ó. Não,
Até arrepiei, velho. Até arrepiei aqui, mano. Puta que pariu, velho. Gente, olha a edição. Essa edição aqui, eu fiz o seguinte. Eu fiquei um tempo sem postar Delete Valley. Aí eu voltei. Olha a edição que eu fiz. O programa a seguir apresenta reencenações dramáticas. Delete Gamer desapareceu num domingo 22 de maio de 2018. Quando uma pessoa desaparece sem deixar vestígios, é comum a informação mais crucial estar oculta em suas ações e palavras dias antes do desaparecimento. O último paradeiro conhecido de Delete Gamer pode conter pistas do que aconteceu com ele. Caralho, velho. Desaparecidos. Que a última venda que eu fiz com ele foi no dia 22 do mês passado. E desde então ele não apareceu mais. Merda, velho. É, e eu lembro que naquela noite eu tentei explodir ainda a construção dele. Só que ele pegou e saiu voando e desde então eu não vi mais. Puta porquinho. Bom, brincadeiras à parte. Aí acabou, fiquei sem. Fiquei com o pigs de editar, tá ligado? Vagabundo! Eu cortei a foto, vai, vou começar o vídeo logo aí, tô com o pigs de editar, velho. Aqui foi quando eu comecei, gente, ó. Tá vendo? Aquele oceano inteiro que eu fiz no Survivor era tudo isso aqui, ó. Como o meu PC era velho, não carregava, mas aqui começa. É, gente, eu tenho história, velho. Tem história nesse YouTube aí, mano. Aqui tem história.